Olá, eu sou o Dr. Eudes e eu vim falar para você um pouquinho da intolerância ao glúten. Uma condição hoje que muita gente me pergunta, muita gente quer saber detalhes, né? Como é que funciona isso? Como é que essa condição nos afeta? Então, vou trazer aqui um pouquinho para você dessas informações, ok? Então, o glúten é uma proteína, né? Encontrada em grãos, como trigo, cevada e centeio, tá? Esses grãos, o que que acontece com eles? Eles têm substâncias, né, que podem provocar alguma reação no nosso corpo. Então, quais são as substâncias que provocam isso, né? Seria a glutamina e a prolina, que é constituída ali nesse grãozinho do trigo, ou da cevada, do centeio, que provoca algumas reações no nosso intestino, ok? Vários estudos, né, têm mostrado aí, eu vou mostrar no fim do trabalho, essa questão da permeabilidade intestinal aumentada e essa relação da síndrome da intolerância ao glúten, que chama AKA, é Leaky Gut Syndrome. Então, é uma condição que pode afetar vários órgãos, várias regiões aí, e muitas vezes a gente não sabe que ela está presente, ok? A maioria das pessoas assume que a doença celíaca, né, é uma condição, diferente do intolerância ao glúten. Então, é verdade. Existem trabalhos mostrando que doença celíaca é uma coisa, intolerância ao glúten é outra, ok? E às vezes você vai lá, faz exames, faz os testes imunológicos, anticorpos, para ver se você tem a doença celíaca e vem negativo. Mas você pode ter, na verdade, uma intolerância ao glúten, ok? O que que ocorre então na realidade? Ocorre um aumento da permeabilidade do seu intestino. Esse intestino começa a absorver partículas, no caso do glúten, e você pode ter problemas com isso daí, ok? Vamos ver mais para frente. Aqui você está vendo um intestino normal, né, que sofre ações de substâncias, sofre ações aí de elementos químicos, né, e pode manter a sua permeabilidade. Então você vê ali as ações das substâncias, você vê no número 1, tá? Então pode atuar ali. O número 3, né, seria a permeabilidade intestinal normal, ou seja, o seu intestino continua com a permeabilidade normal. E o que que acontece? Você vai ter uma reação e nada vai acontecer no seu corpo. Ao contrário de quando você tem algumas causas, que são as causas genéticas, você tem alguns vírus, algumas bactérias, você tem a deficiência de vitamina D, de algumas vitaminas, né? Que tudo isso forma um processo autoimune. Então, é uma tríade, um processo autoimune que vai afetar essa condição que eu falei da intolerância ao glúten, ok? Aqui você está vendo, né? Por exemplo, um estresse excessivo, uma condição que atua aí na sua mucosa intestinal, que está no número 4, pode afetar essa permeabilidade, né? E te provocar reações. Então, o álcool, aspirina, alguns antiácidos podem promover um aumento, né, uma quebra dessa barreira, dessa permeabilidade intestinal e te causar reações. Aí você está vendo abaixo à esquerda, né, uma reação de pele, por exemplo, urticária, né? Então você tem fatores inflamatórios ativados e podem te causar essa reação. Então você está vendo ali do seu lado direito, abaixo, a histamina, a serotonina, que são precursores inflamatórios. Então quando você tem um aumento da permeabilidade intestinal, passa essas partículas, você pode ativar fatores inflamatórios que vão te causar reações à distância. Aqui nós estamos vendo o quê? Rotavírus, clamídias, né? Vão afetar essa permeabilidade intestinal, somando o estresse, a parte química, né? Como você vê aí no número 4. Vão deixar entrar partículas e essas partículas vão realmente estar afetando, ok? Quais os sintomas? Você tem inchaços, você tem dores, você tem fadiga, dores de cabeça. Você tem vários sintomas que podem aparecer em decorrência dessa condição. Então, muitas vezes você tem um sintoma e fala: poxa, de onde vem isso, né? Por que que isso acontece? Faz um monte de exame e não consegue saber. Vamos ficar de olho na intolerância ao glúten, ok? Então aqui, ó, eu tenho algumas condições mais abrangentes. Então você está vendo aí diarreias, você está vendo alterações da função hepática, né? Você vai fazer exames da enzima do fígado vem alterado. Você tem coceiras no corpo, você tem comichão, você tem dores articulares que você não sabe de onde vem. Então vamos pensar também no glúten, né? E aí você foi diagnosticado, por exemplo, com enxaqueca, com anemia, com
doença da tireoide, com artrite. Então, vamos pensar que isso pode estar relacionado à intolerância ao glúten também. Tenho visto muito isso na minha prática. Alguns defeitos do dente, né, na questão dentária, condições de epilepsia, síndromes, né, síndrome de Down, se fala um pouco do autismo também relacionado à questão do glúten. E o que fazer então, né? Uma condição óbvia, né, é você retirar da dieta o glúten se você perceber ou algum médico lhe indicar que poderia haver essa situação. A segunda questão é você fazer pesquisa das alergias, porque muitas vezes o indivíduo não vem com alergia ou intolerância, o termo melhor, ao glúten. Ele pode vir com uma intolerância a outros alimentos, sei lá, banana, arroz, batata, leite, ovos, né, amendoim. Então são condições que você precisa investigar. Nós temos exames que você pesquisa isso e a gente pode chegar nesse diagnóstico também. Identificar e corrigir deficiências nutricionais, por exemplo, falta de vitamina D, falta de vitamina do complexo B e assim por diante. Alguns minerais como zinco, selênio, né, podem estar relacionados a isso. Restaurar as bactérias saudáveis do intestino. Então você pode estar usando lactobacilos, probióticos para ajudar nesse processo. Fornecer fatores imunológicos, ou seja, substâncias que agem como anti-inflamatórios naturais. Então, um exemplo disso é a curcumina. É uma substância anti-inflamatória intestinal. A curcumina é um pozinho amarelo muito usado na culinária oriental. E considerar o uso de enzima digestiva. A enzima digestiva vai te ajudar a melhorar e permeabilizar melhor aí os alimentos que você está comendo, ok? Aqui você tem uma fonte, né, da revista Isto É, falando a respeito dessa polêmica do glúten, tá? Então você tem lá a condição da doença celíaca, a condição da sensibilidade ou intolerância ao glúten e alguns argumentos, né, a favor e alguns argumentos que precisam ser comprovados ainda. Mas eu estou mostrando aqui para você algumas referências, alguns trabalhos científicos, aonde nós podemos nos basear que essa condição da intolerância ao glúten realmente ocorre. Então, aqui você tem na última linha um trabalho, né, do American Journal de Gastroenterologia do ano 2011, mostrando um pouquinho dessa condição. E aqui você tem um resumo desse trabalho que foi feito, mostrando que essa condição de intolerância ao glúten realmente pode estar presente. Então, gostaria de agradecer a sua atenção e deixar aqui algumas pequenas informações. Qualquer dúvida, estou à disposição. Obrigado.